Fala pessoal do Tudo Celular, beleza? Aqui é o Felipe Junqueira e estou com o Moto Z Play atualizado para a versão 7.0 no lugar do Android. Vou refazer aqui o nosso teste de desempenho e velocidade para comparar se teve alguma mudança nesse sentido com o update. Vamos lá? O Moto Z Play é a versão mais baratinha do smartphone modular da Motorola. O dispositivo tem um processador Snapdragon 625 octa-core com clock de 2 GHz e GPU Adreno 506, além de 3 GB de RAM. No teste com o Android Marshmallow, o aparelho se saiu muito bem para um intermediário. Será que a atualização para o Nougat traz algum benefício para ele ou será que vai acabar atrapalhando seu desempenho? Vamos descobrir. Nosso teste é bem simples. Abrimos dois aplicativos em sequência, começando pelo relógio para iniciar o cronômetro. Depois de abrir todos os apps, voltamos ao cronômetro e iniciamos a segunda volta. Essa nova rodada serve basicamente para testar a RAM do aparelho e se ele precisa recarregar algum aplicativo. O Moto Z Play se saiu ok novamente com o Android 7.0 Nougat, com resultado bem próximo do obtido em nosso teste anterior, com 1 minuto e 7 na primeira volta e completando em 1 minuto e 39 segundos. Já nos testes de benchmark as coisas foram diferentes, e para melhor. O Moto Z Play somou 63.958 pontos no Antutu, ficando um pouco acima do nosso teste anterior, quando a pontuação havia sido de 62.674. No Geekbench, a melhora foi na pontuação do Multicore, que subiu de 2.518 pontos para 3.868. No Single Core, as coisas ficaram basicamente na mesma, com 801 pontos agora, sendo que havia sido 804 antes. No Compute, que testa a GPU, a pontuação baixou um pouco, de 2.483 para 2.426. Esses resultados obtidos no Geekbench e Antutu colocam o Moto Z Play um pouco acima do Galaxy A5 2017, modelo mais novo e mais caro da Samsung. O 3D Mark é um teste que renderiza várias imagens em um curto período de tempo. Fizemos o teste com o Slingshot Extreme, e dessa vez o Moto Z Play ficou atrás do Galaxy A5 2017, com quase metade da pontuação, 465 pontos. O que ao menos já é uma melhora em relação ao seu próprio resultado com o Android Marshmallow. No GFX Bench também é possível notar uma leve melhora. No Car Chase a média foi de 3,8 FPS, enquanto no Manhattan 3.1 o Moto Z Play conseguiu média de 7 FPS. Outro teste executado na resolução 1080p com a OpenGL 3.1 foi o Tessellation, no qual a média ficou em 10 FPS. Em Halo 2, que também realiza o teste em Full HD, mas com a OpenGL 3.0, a pontuação foi a mesma de antes, com média de 12 FPS. Por fim, temos o GameBench, com o qual rodamos os jogos Asphalt 8, Modern Combat 5 e Subway Surfers. Nenhuma grande novidade aqui em relação ao teste anterior. Subway Surfers chegou a 58 FPS e Asphalt 8 ficou nos 30 FPS. Já em Modern Combat 5, tivemos uma piora. Se antes o Moto Z Play conseguia 44 FPS com os gráficos no máximo, agora só conseguiu 30 FPS, ficando dentro dos padrões.
Então, retomando, os resultados dos testes foram os seguintes. Em nosso teste de velocidade, levamos 1 minuto e 39 segundos para fazer as duas voltas de abertura dos aplicativos. Na primeira foi 1 minuto e 7 segundos, enquanto a segunda levou mais 32 segundos. No AnTuTu, a pontuação foi de 63.958 pontos. Já no teste de CPU do Geekbench, tivemos 801 pontos no single core e 3.868 pontos no multicore, enquanto no teste de GPU, a média foi de 2.426. No GeForce Bench, tivemos 3,8 FPS no Car Chase, 7 FPS no Manhattan, 10 FPS no Tessellation e 12 FPS no Alu 2. O resultado no 3D Mark, com Slingshot Extreme, a média foi de 465 pontos. E no Game Bench, tivemos 30 FPS tanto no Asphalt 8 quanto no Modern Combat 5 e 58 FPS no Subway Surfers. Então, pessoal, é isso. Se não teve uma melhora significativa, a boa notícia é que pelo menos o desempenho está muito próximo ao que a gente obteve no nosso teste anterior. Enfim, no quesito desempenho, parece uma boa atualizar o Moto Z Play para o Android 7.0 no GA. Vamos testar ainda se o aparelho sofreu alguma alteração em sua boa autonomia de bateria, um dos pontos mais criticados na nova versão do sistema operacional do Google. Eu sou Felipe Junqueira e esse foi o meu teste de velocidade e desempenho do Moto Z Play com Android 7.0 no GA para o Tudo Celular. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de curtir o vídeo no YouTube e assinar nosso canal por lá. Um abração e até a próxima!